fingir que você sabe o que está fazendo? Parecia a Tancinha da novela. Claro. Vai ficar uma coisa fina. Porque quando a pessoa é fina, ela simplesmente... Obrigada. É. Olha lá. Frase linda, né? É sua. Isso. Só o cabelo no rosto. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. X-tudo, quer? Quer um X-tudo? Aê! Tava feijoada? Com toicinho. Ó o cafezinho. Café da Deixa eu ver o braço de trás. Qual deles? Que a gente tá falando sempre, né? Qual é o problema, né? Ah! Qual? Isso. Baixa mais a blusa. Isso. Eu mereço, viu? Quebra mais, pra ter que ficar pra trás. A cordinha? Cabelo. Não, eu não tô ouvindo isso, gente. Aê, linda! A outra. Isso! Achei que ele ia arrumar o cabelo aqui no ombro também. Não, tinha um aqui no fio só. Tá, a hora que você levantou. Ah, vá. Ainda bem, né? Aê! Dois cliques, vai! 2000. Aê! É essa a minha foto! Linda! Lá pra trás o rosto! Aê! Isso! Aê.
Isso. Chega. Você tá sentindo alguma coisa? Também não. Novo velho, né? Eu que faço 40 e ela que fica torta. Tem que bater a foto com ela, tá assim, ó.